estou em alto mar e as ondas vêm me agitar, minha fé começa a fraquejar, o medo se instala no lugar, esqueço da sua promessa de que sempre estás comigo, posso ouvir a tua voz me dizendo: porque tendes medo, porque tendes medo, porque tendes medo. Canta isso, porque tens. Estou em alto mar. Quando estou em alto mar, as ondas vêm me agitar, minha fé começa a fraquejar, o medo se instala no lugar, esqueço da sua promessa de que sempre estás comigo, posso ouvir a tua voz me dizendo: porque tendes medo, porque tendes medo, porque tendes medo. Na tempestade que você está passando, por que tendes medo? Porque tendes medo, porque tendes medo, porque tendes medo. Então ergue teu braço para ele e canta: acalma minha tempestade, acalma minha tempestade, acalma o meu coração, devolve a paz que vem de ti, Senhor. Aumenta a minha fé, aumenta a minha fé, não me deixa fraquejar jamais, ao som da tua voz tudo vai calar, só preciso esperar, a tempestade vai acalmar. Acredita no que você está cantando, vai, eu quero ver você. Acalma a minha tempestade, acalma a minha tempestade, acalma o meu coração, devolve a paz. Aumenta a minha fé, aumenta a minha fé em ti, não me deixa fraquejar jamais, ao som da tua voz tudo vai calar, eu só preciso esperar, a tempestade vai acalmar. É incrível como o sofrimento, como a tempestade tira a nossa paz. Toda hora alguém chega no Frei e fala: Frei, eu estou desesperado porque meus filhos isso, ou porque meu marido aqui, eu estou com problema no meu trabalho, e você vê que a pessoa perdeu a paz. A pergunta que Deus está fazendo para você hoje é: por que você tem medo? Por que você tem medo? Porque a lógica é o seguinte, ó, você está sofrendo, e quem falou para você que você não vai sofrer? Claro que vai. Esse mundo aqui é vale de lágrimas, é sofrimento mesmo. Então vai ter hora que você vai perder alguém que você ama, vai ter hora que o dinheiro não vai chegar mesmo, vai ter hora que a saúde vai acabar mesmo. Nós estamos neste mundo, só que quando a saúde acabar, eu não posso perder minha paz. Quando o dinheiro acabar, eu não posso perder minha paz. Quando o filho der problema, eu não posso perder minha paz, porque a minha paz não está nas coisas deste mundo. A minha paz é o Senhor, e o Senhor está comigo, e se Ele está comigo, eu estou em paz. Se Deus está contigo, por que você perde a paz? Por que você está desesperado? É porque
porque eu não sei o que vai acontecer. Deus já sabe o que vai acontecer. A você cabe esperar, porque o milagre vai chegar na sua vida. O milagre vai chegar na sua vida. Deus vai acalmar suas tempestades. Deus vai acalmar suas tempestades. Mas você precisa ter fé, você precisa acreditar. Você não pode esmorecer, você não pode desanimar. E é por isso que a gente está cantando: aumenta a minha fé, porque ai de você se você perder a fé. Amém? Nunca perca a fé. Amém? Olha para quem está do seu lado e diga: nunca perca a fé. O diabo quer que você perca a fé, porque se você perder a fé, ele venceu você. A palavra de Deus diz, repete com o Frei: esta é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. Aleluia. A sua fé vai vencer tudo. Pela sua fé você vai ser vitorioso. Você vai ser vitorioso. E não é a fé em você mesmo, não é a fé nas pessoas, é a fé em Jesus Cristo. E o que vai acontecer? Vai terminar, pra valer, vai. Acalma, Deus, a minha tempestade. Acalma minha tempestade, acalma o meu coração. Devolve a paz que vem de ti, Senhor. Aumenta minha fé. Tempestade